Nakimura TV apresenta 9 razões pelas quais Sun Chai é o maior legenda Muay Thai da história. Sun Chai Sim Muay Thai, anteriormente Sun Chai Sor. King Star é, sem dúvida, um dos mais conhecidos Muay Thai combatentes no mundo de hoje. A lenda viva tem dado os fãs de entretenimento por mais de uma década, com seu estilo único e incrível mistura de agilidade, técnica, energia e defesa evasiva. E agora, mesmo aos 35 anos de idade, Sun Chai ainda é tão impressionante e cativante como sempre. Hoje, a NAC Muay TV dá-lhe 9 razões pelas quais Sun Chai é a maior lenda do Muay Thai da história. Nunca houve um lutador como ele. Embora o Muay Thai tenha séculos, é seguro dizer que nunca houve um lutador completamente como Sun Chai. E em termos de estilo, ninguém sequer realmente chega perto. Com estranha destreza, agilidade e footwork, Sun Chai possui um dos estilos flashiest e mais difíceis de lutar lá fora. Qualquer um que tenha visto ele lutar sabe quão divertido e original que ele é. E só para dar uma ideia de quão especial ele realmente é, Sun Chai é realmente considerado o inventor do Madate Kalok, chute cambalhota. O pontapé, ele afirma, foi baseado fora de um nativo esporte do sudeste asiático chamado Sepak Takraw, ou chute de vôlei. O próprio chute, e diferentes variações do mesmo desde então, tem sido adotado por vários outros grandes lutadores de Muay Thai e inclusive por lutadores de MMA. 2. Ele lutou e se tornou o melhor batedor. A história tem demonstrado uma e outra vez que o legado de um lutador não é determinado pela quantidade de vitórias que ele tem, mas pela qualidade dos lutadores que ele tem batido. Sun Chai tem batido todos lá e venceu no mundo do Muay Thai. Na verdade, ele tem batido cada detentor do título Lumpinel e em torno de sua divisão por mais de uma década. Estes incluem lendas como Sing Dong Catmu 9, Orono Vorpech, Pompech Boyoshu F.A. Group, Sajet Dao Petpayatai, Atashai por Sanhanshai e muitos mais. 3. Suas realizações são surpreendentes. Com um registro de lutas incrível de 284 vitórias em um total de 338 lutas, as realizações de Sun Chai são diferentes de qualquer outro no esporte hoje. Ele em múltiplos tempos, ele se tornou campeão de Muay Thai do Lumpinel e do mundo em 4 categorias de peso diferentes, uma copa do torneio Toyota e Maratona campeão, WMC campeão do mundo, WBC diamante campeão do mundo, e um destinatário 2 vezes das prestigiadas esportes escritores da Tailândia, lutador do concessão do ano. 4. Ele ter reinado no topo por mais de uma década. Muito poucos lutadores podem dizer que eles se hospedaram no topo de seu esporte há mais de 10 anos. Lutadores como Muhammad Ali do boxe ou MMA George St. Pierre transcendeu grandeza por causa de sua capacidade de competir e ao mais alto nível por muitos anos. Sun Chai tem consistentemente reinado no topo do Muay Thai por mais de uma década, batendo o melhor de antes, durante e depois de sua era. Ser nomeado os Desportos Escritores da Tailândia Lutador do Ano em 1999 e 2008, quase uma década à parte, é mais uma prova disso, e quão grande uma lenda ele é. 5. Ele é reverenciado em todo o mundo. Estilo e habilidades como um lutador. Sun Chai lhe trouxe fama e reconhecimento não apenas no seu país de origem que é a Tailândia, mas para todos os cantos do mundo. Ele já realizou seminários em muitos países ao redor do mundo com enorme afluência às urnas. Sua influência marcante no stand-up alcançou o mesmo reino de Mixer de Martial Arts, com muitos lutadores adotar suas técnicas de assinatura.
Um bom exemplo recente pode ser visto no UFC Fight Night 71, quando Alan Jouban executado um belo chute cativeiro que derrubou seu adversário Matt de Vieira caminho de uma vitória por decisão unânime. Em sua entrevista pós-luta, Jouban acreditado à lenda Muay Thai, dizendo que ele começou a praticar o pontapé depois de assistir Sunshine e estou os fãs assistindo e do público presente para começar a assistir as lutas de Sunshine também. 6. Ele é um mestre estrategista no ringue. Uma das características mais importantes de cada grande lenda de combatentes em ações de história é a sua capacidade para ser mais esperto que os adversários com seu intelecto. Sunshine é um dos maiores estrategistas, sempre ele faz graça no ringue de Muay Thai. E enquanto ele é mais conhecido por suas breves e abordagem de combate inovadoras, é o seu conhecimento inigualável e impressionante entendimento que lhe permite retirá-los com perfeição. 7. Ele é um dos lutadores mais ativos do mundo. Sunshine também é um dos lutadores mais ativos do mundo. Sua defesa incrível faz ser muito limitada a quantidade de dano que ele toma durante uma luta, o que lhe permite lutar até um máximo de 2 vezes por mês. E o fato de que ele assume adversários elite ou maiores em quase todas as ocasiões torna-o ainda mais impressionante. 8. Ele domina os adversários maiores. Ao longo dos anos, os lutadores tailandeses ganharam bastante reputação de assumir adversários maiores, mais pesado, especialmente quando se vai contra os estrangeiros. A quantidade de experiência e habilidade de um lutador tailandês se reúne a partir de anos de luta que lhes permite fazê-lo. No entanto, nenhum outro lutador tailandês tem sido capaz de experimentar o nível de sucesso lutando com adversários maiores como Sunshine tem. Situando-se em não mais do que 1,70 metros de altura e, geralmente lutando em torno de seu peso natural de 60 kg, Sunshine tem sido conhecido a dar-se cerca de 5 libras para encontrar adversários à altura na Tailândia e mais de 15 libras contra os estrangeiros. E isso não é tudo. Ele ainda consegue dominar esses adversários maiores, até mesmo brincar com eles às vezes. Sunshine ganhou o WPMF Welterweight título mundial contra o bem maior Umar Semata. 9. Ele representa a verdadeira arte do Muay Thai. Embora lutadores de Muay Thai são conhecidos em todo o mundo por seu poder, a verdadeira arte do Muay Thai centra-se na técnica. Como o falecido grande Master Cruel de Tongsinanã disse uma vez, um estilo técnico é muito mais eficaz do que a força bruta. Lutadores como Samart Payakar ou Inshart Shai City ou de Tong nunca usou força ou poder, eles usaram pura técnica para abater quase todos. Nenhum outro lutador de hoje representa esta filosofia mais do que Sunshine. Ser o lutador menor na maioria das vezes, Sunshine ou Smart engana seus adversários com técnica inabalável, contra-ataques e malandragem. Mas não se engane, ele possui energia suficiente e precisão para bater qualquer um para fora. Não há como negar que Sunshine tem direito de ser a maior lenda do Muay Thai na história.